sabia que era lá o camisola amarelo, mas a primeira coisa fui à procura do João Salgado, que estava à minha espera aqui na meta, e pedi logo o telemóvel para ver logo as classificações e fiz as minhas contas de cabeça, usei a minha matemática e deu certo, porque eu pronto, percebi que ia ser e passado uns minutos confirmam-se. É que temos de acreditar em nós e nos ajudar e nos apoiar, antes de qualquer pessoa fora. Acho que foi uma subida muito inteligente da minha parte, porque eu geri o ritmo, geri os corredores que iam à frente, porque a verdade é que eu descolei e ainda faltavam aí uns 5 km para o final, mas eu fui sempre a gerir e no final consegui a camisola amarela.